Obrigado. Obrigada. Passou o cartão? Passei. Tem certeza? Sim, sim. Passei. Viste alguma coisa? Não, eu agora não passaste. Acho que passou, mano. Tenho quase certeza que não. Ah, mas eu tenho a certeza que passei. Não pode ter passado. Estou estava dizer, aqui. Passei, passei o cartão. Não passou. Passei. Acabaram-se as dúvidas. Agora, ao associar o seu número de sócio ao cartão multibanco, em cada compra acumula automaticamente saldo para pagar cotas, bilhetes, camisolas e muito mais.